Fala, meus curiosos. O Brasil inteiro está em luto, pois uma das cantoras... última sexta-feira, 5 de novembro. Como tudo aconteceu muito de repente, diversos mistérios e coisas inexplicadas ficam no ar. O mundo JC não deixaria você perdido e sem notícias. Por isso, iremos mostrar hoje um vídeo exclusivo de Marília Mendonça em seus últimos momentos de vida. Ficou curioso? Vem com a gente. Antes de partir pro que interessa, deixa o seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum conteúdo. Até a tarde dessa sexta, tudo parecia estar bem. Afinal, a rainha da sofrência fez o que sempre costumava fazer. Acordou e se preparou para pegar mais um voo e encantar o país com seus shows. Dessa vez, o destino era Minas Gerais. O avião que Marília estava era uma aeronave de pequeno porte, modelo Beech Aircraft, e o local da queda foi a zona rural de Piedade de Caratinga. O mais estranho do caso foi que a assessoria da cantora confirmou que ela estava bem, e até aí ok. O problema é que pouco tempo depois foi confirmado que ela era sim uma das vítimas fatais. É difícil acreditar, pois a loira estava fazendo um sucesso extraordinário e tinha apenas 26 anos, uma vida inteira pela frente. Não temos como negar que a vida é irônica e repleta de reviravoltas. MC Pose já dizia que essa vida é muito louca e realmente é verdade. É difícil acreditar que apenas 2 semanas depois estaríamos nessa triste situação. A música Esqueça-me Se For Capaz já conta com mais de 13 milhões de views no YouTube e continua nas músicas em alta. Resumindo, sucesso absoluto da conhecida por muitos como a Rainha do Sertanejo. E o pior de tudo isso é que sexta-feira, dia 5 de novembro, ficará conhecido como um dos dias mais tristes do sertanejo brasileiro. No entanto, deveria ser justamente um dia feliz para Marília, pois aconteceu um lançamento esperado pelo público e pelas patroas há muito tempo. A música Fan Clube foi lançada justamente na sexta-feira e já conta com mais de 130 mil visualizações. Um sucesso total. Marília sempre foi muito ativa nas redes sociais e compartilhava boa parte do seu dia a dia. Garanto que muitos de vocês tinham também o costume de acordar e visualizar os stories divertidos da Rainha da Sofrência. Por exemplo, dia 4 de novembro, um dia antes do avião cair, ela estava ativa e convidando todo mundo para treinar. Claro que a vida é uma caixinha de surpresas e nunca saberemos o dia de amanhã, mas tragédias como essas sempre são chocantes. Afinal, Marília estava bem, transmitindo sua arte, e de repente, tudo muda. É difícil acreditar. Veja bem, ainda hoje, antes de entrar no voo que mudou a vida dos brasileiros, Marília apareceu no Twitter, fazendo a propaganda que às 11 horas da manhã, Fanclube, a música nova tão esperada, seria postada em seu canal. Na imagem, ela parecia feliz, sorridente, iniciando o dia com uma energia extremamente positiva. Quer dizer, isso é o que conseguimos ver na câmera. Vai saber se no off ela não tava com aquele famoso pressentimento ruim que todos nós temos. Preparando para se arrepiar, estamos chegando nas partes mais chocantes do nosso vídeo. Antes de entrar no voo, Marília decidiu aparecer nos stories do Instagram e realmente conversar com seus fãs. Mal sabia ela que seria a última vez. Já com a roupa xadrez do seu último dia de vida, a Rainha da Sofrência decidiu fazer o convite para que todos pudessem conferir seu show em Minas Gerais. E ainda, o mais surpreendente, é que ela simplesmente decidiu ligar para alguns fãs do nada. Pensa que emocionante esses fãs receberem uma ligação surpresa da Marília, e foram uma das últimas pessoas que conseguiram entrar em contato com ela. Após a sequência de stories brincando e fazendo ligações, o pior estava cada vez mais perto de acontecer, já que após isso, ela entrou no avião em direção ao show que faria na noite dessa sexta, um show que jamais acontecerá, infelizmente. É isso, gente, escolhi alguns aleatoriamente, espero que vocês tenham se divertido aí. E eu quero saber de você agora. E aí, quer receber uma ligação hoje? Eu quero fazer mais 3 ligações. Talvez você imagine que esse foi o momento onde Marília deixou de aparecer nas redes sociais, já que entraria no avião após os stories e, infelizmente, essa seria a última notícia ou gravação que teríamos dela. Só que bem, um vídeo exclusivo mostrou a cantora instantes antes que a aeronave se chocasse com o local do acidente e a história da música mudasse para sempre. No vídeo, Marília parecia empolgada para conhecer Minas Gerais e até pede algumas sugestões para os seus fãs. No início desse vídeo, conseguimos visualizar a cantora partindo para o avião com a mala, o violão e tudo que tem direito. Garanto que se existisse algum poeta por perto, ele correria para impedir que ela entrasse no voo. No final desse vídeo postado, conseguimos visualizar com exclusividade a cantora dentro do avião, primeiro comendo e depois com uma maçã na boca. Em cima dela, conseguimos visualizar uma escrita dizendo saída de emergência, e fica muito claro na janela como ela já estava em direção de Minas Gerais. Por hoje é só, até a próxima. Valeu!